A Polícia Rodoviária Federal, ao longo das rodovias federais, intensificou bastante a fiscalização, principalmente aí com a utilização de 1.200 viaturas, foram 10 mil policiais, a utilização de 200 radares, 5 helicópteros. Então, essa intensificação da fiscalização contribuiu consideravelmente para essa redução. Além disso, também o trabalho realizado pelos diversos ministérios, como o Ministério da Saúde, a ampliação do SAMU que foi feito nos últimos anos, tem contribuído consideravelmente, principalmente para o socorro rápido dessas vítimas de acidente de trânsito, ampliando a sobrechance de vida, e também o trabalho do DENIT e da NTT, ou seja, Ministério do Transporte, com a questão da concessão de rodovias e a sinalização das rodovias que não são concedidas de responsabilidade do DENIT. Além disso, o trabalho que está sendo realizado para o futuro, com o objetivo de ampliar mais ainda essas quedas, tem sido importante. Como, por exemplo, a adequação das nossas rodovias federais, seja com as concessões, com a ampliação das rodovias duplicadas ao longo dos trechos mais críticos e mais movimentados, como através do DENIT, do programa BR Legal, com a ampliação da sinalização vertical e horizontal nas rodovias e até a mudança de geometria das rodovias para se adequar à segurança necessária. É claro que as nossas rodovias, da maioria delas, são da década de 70 e 80, onde a realidade dos tipos de veículos que circulavam eram outras. Então está sendo feita uma adequação para a realidade de hoje. É lógico que esse trabalho é de médio e longo prazo. Fazer a adequação de mais de 70 mil quilômetros não ocorre de forma rápida. Então vai ser um prazo de médio a longo prazo para que a gente consiga realizar todo esse trabalho.